Hello. Are you a club president, sport director, or a coach? And are you looking for professional players of different nationalities? Instead of spending your time and money, Scout Analytic Football provides you with profiles of the players that you are looking for, including their videos, CVs, and also technical reports about them. Please contact us by WhatsApp. We have the solution for your club to gain the ideal player at the perfect time with the minimum costs.
más de tu siempre no importa. La familia somente mona cabeza, mi yudo acorda. Si vocês querem me ver em casa, então me amarrem com corda. Essas horas não vou falar as neiras, que safoda. Mulato Produção. Alô? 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 Você tá mexendo com cara de palhaça, Miguel? Onde você tá que você não chegou até agora? Eu tô fudendo, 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 fudendo. Eu tô fudendo, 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 fudendo. Você é um moleque mesmo. Ainda vem com brincadeirinha. Aonde você está? DJ, vamos já. Quadradinhos, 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 quadradinhos. DJ, yeah.